galera agora vai incendiar. Ele é o cara mais falado do momento. Aliás, há um bom tempo já. É um tremendo compositor, até Maria Bethânia já gravou dele. Olha o que ele tem. 3 DVDs, um single de platina, duplo, mais de 600 músicas gravadas, meu. Tinha que ser um baiano. Pai do Adriel. Eita, 7 anos de carreira. Disco de ouro em Dubai. Primeiro lugar nas paradas das Ilhas Malvinas. Atenção, galera. Prepare-se porque vem aí o dono da lancha. A lancha que fez aumentar a venda. E como? De tintura para cabelo de homem. Hoje vai ser difícil o homem assumir cabelo branco depois dessa música. É hora do Thierry aqui. Esse tem história. Bora, Fausto! Cabeça branca é um cidadão de bem, um empresário que precisa relaxar. Fim de semana ele pega as novinhas e patrocina um churrascão em alto mar. A mulherada de copo na mão, biquíni, fio dental, postando foto na sua rede social. Cheia de pose de patroa, ela é da zona. Quem vê de longe, joga as 2 mãos em cima assim. E aí? Mas o dono da lancha é o cabeça branca. A champanhe quem banca é o cabeça branca. Porque novinha na hora da selfie, junto com as amigos, coroa nunca aparece. Olha aí, mas o o dono Rodrigues. da lancha é o cabeça branca. A champanhe quem banca é o cabeça branca. Porque novinha na hora da selfie, junto com as amigos, coroa no... A galera do Faustão joga as 2 mãos em cima e faz barulho! Essa música é homenagem ao Cid Moreira, meu amigo, lá em Taubaté. Alô, Cid! Você é mais um do pai das crianças! Liga assim! A mulherada de copo na mão, biquíni, fio dental, postando foto na sua rede social. Cheia de pose de patroa, ela é gatona. Quem vê de longe pensa, as 2 mãos em cima, vem! Mas o dono da lancha é o cabeça branca. A champanhe quem banca é o cabeça branca. Porque novinha na hora da selfie, junto com as amigos, coroa nunca aparece. Mas o dono da lancha é o cabeça branca. A champanhe quem banca é o cabeça branca. Porque novinha na hora da selfie, junto com as amigos, coroa nunca aparece. Mais real é impossível. Essa é a mais real desse país! Alô, saudade da mãe das crianças! Quem gostou faz barulho! Ei, galera! Pra galera que tá comemorando aniversário, Sérgio Maroni, Sabrina Sato, Zeca Pagodinho, Sérgio Amado, Thierry aqui!